O inimigo, ele sabe que tem vitória chegando para você. Por isso, ele tem se levantado contra a sua vida. O inimigo, ele está furioso porque ele sabe que Deus está para colocar uma mesa no deserto para você. Mesa no deserto representa provisão. Sabe por que o inimigo está furioso? Porque ele sabe que se você suportar as lutas que você tem passado, Deus ele vai te honrar. Preste bem atenção o que eu estou falando para você neste dia de segunda-feira. Eu venho aqui como um profeta de Deus. Eu estou agora em um momento de busca a Deus. Eu estou contrito com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo. Eu estou debaixo de consagração e o Senhor está mandando eu falar isso aqui. E eu sei que só chegará nas pessoas certas. Só chegará nas pessoas que Deus tiver um propósito para o dia de hoje, naquilo que eu estou falando. O inimigo tem se levantado, está furioso com você, porque ele sabe que apesar das lutas que você já passou, e não foram poucas, você não perdeu a tua fé. Você não perdeu a tua confiança em Deus. Deus, ele me mostra que em alguns momentos você até se enfraqueceu, mas a sua fé você não perdeu. E essa é a raiva do inimigo contra você. Inclusive, o inimigo, ele tenta levantar pessoas, usar pessoas para te perseguir e para tentar abater a tua fé. Mas nesse dia, o Senhor manda te dizer que o que ele tem preparado para você, ninguém vai impedir. Que nem a fúria do inimigo vai impedir que as promessas dele se cumpram na sua vida. Eu estou aqui agora falando isso em jejum, como eu já falei, debaixo de consagração. E eu quero dizer para você, neste dia de segunda-feira, assim como esta semana só está começando, as misericórdias de Deus começam a te alcançar. Você vai ter mesa preparada no seu deserto. Tem provisão chegando. Eu vejo Deus enxugando lágrima. Eu vejo Deus preparando testemunho. Eu vejo um tempo de honra que chega para a tua vida. O inimigo está furioso porque ele sabe que se você não perder a tua fé, grande será a sua vitória. E Deus colocará um cântico novo nos teus lábios. E é debaixo desta palavra revelada que eu quero orar pela sua vida. Prepara o teu coração, porque hoje eu quero orar pela tua vida, ser profeta na sua vida, e eu tenho certeza que este áudio está chegando até você, porque o Espírito de Deus te escolheu para receber esta palavra revelada, essa revelação. E através do que você está ouvindo, se prepara, porque, como eu já te falei, e pode escrever isso, vai ter mesa preparada no seu deserto. Eu vou orar por você. Mas antes de eu orar, eu gostaria que nesse momento você apertasse em gostei. Esse canal tem sido canal de bênção na vida de milhares de pessoas no Brasil inteiro. Quando você aperta gostei, você está mandando uma mensagem para o YouTube, que aquilo que você está ouvindo não é algo desrespeitoso, não é algo ruim, mas é algo bom. Você está aprovando. Você está aprovando aquilo que você está recebendo. Então, através do seu gostei, o YouTube, ele faz com que mais pessoas vejam. E com isso, outras pessoas são alcançadas pelo poder de Deus. E se você não se inscreveu ainda e quer estar debaixo desta bênção, recebendo sempre uma palavra revelada, uma oração, aí embaixo tem a palavra inscrever-se. Eu quero que você aperte aí agora, por favor, inscrever-se, para que outras mensagens, outras palavras reveladas cheguem até você em nome do Senhor Jesus. E eu quero te ajudar em oração. Eu gostaria que você escrevesse nos comentários qual é a área que você precisa ver uma agir de Deus na sua vida. Qual é a área? E se você tiver familiares
que você precisa de libertação na vida deles, deixe também o nome deles nos comentários, porque eu vou orar, tá bom? Prepara o teu coração, porque vamos orar juntos agora. Senhor, nosso Deus e nosso Pai, a Tua santa palavra diz que o Senhor revela o oculto e o escondido. O Senhor mora na luz e sabe quem está em trevas. A Tua palavra é fiel, Senhor. Nesse momento de oração, aleluia, eu sinto a Tua presença aqui, Pai. Neste momento de oração, o Senhor me mostra, meu Pai, uma unção, uma força descendo sobre esta pessoa, indo de encontro a esta pessoa, porque a fúria do inimigo contra essa vida está grande, o levante do inimigo contra essa vida está grande, e tudo isso, meu Pai, porque o inimigo sabe que tem vitória chegando, aleluia, porque o inimigo sabe que tem livramento chegando, porque o inimigo sabe que tem mesa para ser preparada no deserto dessa pessoa, e aquilo que hoje, meu Deus, é ferida, amanhã vai ser milagre, vai ser testemunho. Poderoso Deus, Criador dos céus e da terra, Deus onipotente, onisciente, onipresente, nesse momento eu quero te apresentar esta vida, aleluia, que assim como minha voz está chegando até esta pessoa, assim como a minha oração está chegando até esta pessoa, que chegue, meu Deus, o teu poder, a tua força, você não vai cair, você não vai parar, você não vai abaixar a cabeça. Quem te escolheu foi Deus que apontou o dedo para você e disse que você pertence a Ele, aleluia. E quem é o inimigo, quem é o adversário para tentar te abater? Neste momento de oração, a força de Deus, aleluia, eu estou sentindo Deus aqui nesta oração que eu estou fazendo contigo. Neste momento de oração, o poder de Deus te toma. Neste momento de oração, o Espírito Santo se aproxima de você aí agora. Existem anjos agora chegando, porque existem anjos chamados anjos de resposta. Existem anjos chegando aí onde você está agora, aleluia, tirando a tristeza, tirando a depressão, tirando a angústia, tirando todo o trabalhar do inimigo, fazendo cair por terra toda ação do inimigo. Ó Deus Todo-Poderoso, neste momento de oração, eu quero declarar, meu Deus, a vitória, o milagre, a bênção do Senhor sobre a vida, meu Deus, desta pessoa que o Senhor escolheu para receber esta revelação e esta oração. Diga comigo assim: eu recebo. Diga assim: eu não vou parar, eu não vou desistir, porque se Deus é por mim, quem será contra mim? Diga: eu tomo posse desta oração. Ore assim comigo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje e amanhã e para todo sempre. Amém e graças a Deus. Você recebe? Eu creio que você recebe essa oração. E a sua vida é abençoada nesse momento. Deixa eu te falar algo muito importante. Essa oração é específica para hoje, segunda-feira. Então, é muito importante você mandar esta oração, abençoar as pessoas que você ama, familiares, amigos. Quantas pessoas agora não estão precisando de uma oração como essa? Quantas pessoas estão abatidas, passando uma luta? E essa oração vai ajudar muito. Você vai ser um anjo de Deus na vida de alguém que você conhece, que você ama. Envie essa oração, tá bom? E se você não me conhece, deixa eu me apresentar para você. Eu sou o Bispo Bruno Leonardo. Eu sirvo a Deus na Igreja Batista Avivamento Mundial. E se você tem Instagram e não me segue, seria um prazer para mim ter você no meu Instagram. Você vai me encontrar no Instagram, Bispo Bruno Leonardo. Me siga lá. Toda semana eu faço a live das divinas revelações. Eu vou chamar você pelo seu nome
e vou entregar tudo aquilo que Deus ele mandar, tá bom? E se você estiver na Bahia ou em Sergipe, eu quero convidar você a assistir o meu programa que é exibido na Band, de segunda a sexta, das 14 às 15 horas. É bênção de Deus, tá bom? Que Jeová Rafá te abençoe grande e poderosamente e até a próxima.